O Rodolfo, tamo junto. C tu está no treinamento, Rodolfo? Tomando o governo? Vai estar com a gente amanhã? Havana, paz de Deus, ouvi falar que não. Será que tem alguma pergunta que eu não vi aqui? Graças, Paz Anel. De estamos em Matinhos, Paraná. Eu e minha esposa, Miriam, assistimos todos os dias. Ah, um abraço para você, Vanilson. Para você e pra Miriam. Um abração para vocês, viu? Deus abençoe grandemente você e toda a sua casa. Tudo bem, Mara. Eu fiquei preocupado, Mara, se ontem você pudesse ficar, ter ficado triste, né? Porque eu não respondi diretamente a irmã. Mas é, falei no contexto da pergunta e respondi para todos, né? Que bom que você voltou. Tamo junto, viu? Márcia Fernandes, Graça e paz, minha irmã. Tudo bem contigo? Deus abençoe, viu? A isso acontece num milênio. Os irmãos estão falando de algumas coisas que eu, eu, eu acho que eu tomei desconexo. Ou me, me digam aí sobre o que, que é, Vana. Norma Sueli, a paz, irmão, a paz. Miguel Rosales, a paz de Deus, amém. Irmão, deixa uma pergunta. Eu não sinto mais vontade de cantar os hinos da CCB. O que o irmão me diz sobre os hinos que são escritos? Porque maçom é verdade? Eu não estou nem aí se os hinos são é maçom. Ou se foi o próprio Satanás que escreveu eles. Sabe o que acontece? A palavra de Deus, a Bíblia. Se, se... Vier alguém... Gente, eu, eu sou tranquilo, eu sou de boa, tá? Eu respondo assim a é minha forma de ser, né? Mas se for o diabo que escreveu a Bíblia? Tô nem aí. Vocês sabiam que primeiro o diabo é filho de Deus, para começar. Para começar, o diabo é filho de Deus, né? Então, é uma revelação aí pra nós já colocar em pauta. Primeira coisa é que ele é filho de Deus. Caído, mas é filho de Deus. Deus é feitura de Deus, criação de Deus. Ok? E... A outra questão é que o diabo ele é usado nessa terra para provar as pessoas quem é de Deus é de Deus quem tem um coração voltado para Deus ele todos são testados e uma da, das coisas que é, Deus usa mais para provar os seus filhos provar não é de colocar prova mas para que nós possamos passar por esses testes e comprovar o nosso caráter é Satanás entende então se Deus usar ele para escrever a Bíblia para mim vai perder o valor? Não vai perder o valor. Porque a questão, o que diz ali os princípios, o que tem de Deus ali, então os hinos são maçons. Vamos compreender o seguinte. Se eu tenho a, a plena convicção, que olha, esse louvor, quem lá na comunidade nós colocamos uns louvores lá para tocar, um pessoal tatuado, é Homem de cabelo comprido, o ah, pessoal tudo de corrente, não sei o que e tal, e eles louvando lá. Os louvores são lindos, nós louvamos junto com eles, ok? No projetor, né? Eles ainda não vêm na comunidade, um dia vão vir. E a gente, nós louvamos junto com eles. Se eu fico sabendo que aquele grupo é um grupo que só está para ganhar dinheiro, que é um povo que vive no pecado, que um povo que vive. É, é claro que eu não vou colocar mais esse louvor lá, entende? Quando eu digo que não tem problema da Bíblia ser escrita por Satanás, é só para a gente ter um ponto aí para a gente comparar as coisas, entendeu? Então, os hinos da congregação, é, é maçom, não é, sabe? Tem coisa que a gente não tem como saber. Agora, tem como olhar a letra e ver aquilo que está glorificando, aquilo que está exaltando. Está exaltando Jesus? Porque na palavra, na segunda epístola de João, se não me falha a memória, capítulo 4, se não falha a memória. E outras partes também diz que todos aqueles que confessam Jesus, que Jesus veio em carne, não tem como não ser de Deus, é de Deus. Porque só com o Espírito de Deus que você confessa que Jesus Cristo veio em carne. Satanás não vai fazer um serviço desse, não vai é, fazer um louvor enaltecendo o nome de Jesus. Entende? Então nós temos que olhar para é, a letra. A letra está glorificando a Jesus? Então, meu, então é o seguinte, se. É, eu não posso comer carne sufocada, porque é biblicamente, isso veio para o Novo Testamento também ali no concílio ali, que não podemos comer carne, carne sufocada. Mas é o seguinte, eu não vou lá no açougue perguntar como que eles mataram o frango, eu compro frango. Entende? Então, mesma coisa do, do, de outras questões aí. Eu, o louvor está enaltecendo Jesus, agora pensa se assim, nós, tudo que nós for louvar, nós é, for ir atrás de descobrir se aquilo foi, foram pessoas santas que fizeram e tal, não tem como. Davi que escreveu os salmos, escreveu a maior parte dos salmos, matou o amigo e tomou a mulher do amigo para ele? Imagina quem escreveu o os, zino. Os, os Será que. Não sei se vocês vão concordar, mas é o que eu penso. É, é a questão aí, que, como é, falavam na, na época que saiu um negócio de sete partes aí, não sei das quantas aí, que a capa da, da Bíblia da congregação é, tinha o desenho de. Os maçons, não sei. Eu falei, ah, deixa de ser ignorante, esse povo. Se a capa, tá lá a foto do cão lá, tô nem aí. A, a Bíblia, a Bíblia, a palavra de Deus, tem que ser aberta e ser apregoada. Tem que se preocupar com isso, não com. Tá? Mas assim, respondendo a irmã, espero que né, tenha do Francisca, Valdemir Falcão, graça e paz. Francisca, graça e paz, irmão Daniel. Sou de Osasco, bem-vinda. Rosa, graça e paz de Curitiba, Paraná. Que bom que a não for com raiva, que bom. Da gente se conhecer no reino. Ah, ok. É, nós vamos nos conhecer, sim. Com certeza vamos nos conhecer. Imagina quando nós tivermos um corpo ressuscitado. E quando nós formos estudar isso e nós compreender biblicamente que há uma grande chance de quando estivermos um corpo ressuscitado, Ainda permanecer 40 dias aqui na Terra. Hum? Como que vai ser isso, hein? Bater na sua porta lá? Espero que não, né? Que você já esteja com Cristo, mas bater na sua porta um, alguém que, que morreu faz pelo menos uns 50 anos. Hã? Tânia Barbosa, graça e paz. Tânia, José Lucas, a paz de Deus a todos, irmãos e amigos que estão na live. Vamos compartilhar e deixar o like. É isso mesmo, gente. Não esquece, não. Ah, o povo não dá o like, não, né? Eu quero encontrar com você aqui e no céu. Eu sou de Santo André, São Paulo. Tamo junto. Deus abençoe. Rodolfo Antônio. Nesse treinamento de amanhã não estou. Ah, então tá bom. Treinamento muito bom, viu? Muito, muito, muito especial. A Mauri Mendonça. de Deus a todos. Mara. Deus abençoe. A Mauri. Águas de Santa Bárbara, São Paulo. Saúde. Amém. Paulo. João Paulo. pois é Felipe Santos Graça e Paz de Deus a todos gente é, vocês sabem que os especialistas dizem que está para surgir uma crise violenta aí né no mundo né e nós cristãos nós muitas vezes não não nos preocupamos com isso né e nós precisamos nos preparar para isso Sabe, 2008 teve uma crise forte, agora no Covid também. Então o mundo vive em crise, né? O mundo vive em crise, sai de uma crise, entra em outra crise. E assim vai seguindo a vida, né? É, a questão é que devemos estar preparados, e você deve estar preparado. É, eu, que, eu quero falar aqui para você, diretamente ao seu coração, que você não deve se conformar com uma vida de escassez. Eu recebo mensagem, alguns vídeos, algumas lives eu deixei número meu de telefone. E às vezes eu recebo mensagens, irmão, eu tô. Com a minha filha, tenho uma filha pequena e. Eu tenho uma filha pequena, e ela quer comer uma pizza, e eu não tenho dinheiro, irmão, pode me ajudar. Você acha? Você acha que eu vou enviar um dinheiro pra você comprar uma pizza pra sua filha? Você acha que eu vou. Você tá doido, rapaz! Primeira coisa que eu não sei quem é você, né? Para começar. Segundo, você não tem a condição e a capacidade de trabalhar para conseguir comprar algo, uma, uma pizza para sua filha? Ah, ah faça-me o um favor, né, gente? Então eu tô colocando isso aqui como um exemplo. O que tem de cristão parado, conformado, estagnado, sem produzir nada? É, ah, porque Deus vai fazer? Deus não vai fazer, não, irmão. Deus não vai fazer. Entenda isso. Deus não vai fazer. Seu casamento está um lixo, e Deus não vai fazer. Por quê? Ah, mas Deus. Sim, Deus opera milagre. Se precisar Deus mandar medos de demônio embora, Deus vai mandar. Mas a questão é por que, que eles entraram? Qual porta, qual brecha que eles entraram? Entende? Então é nós temos que tomar a autorresponsabilidade para nós e começar a trabalhar acerca disso. Não tem resultado nenhum financeiro, mas também não trabalha, não produz, não se especializa em nada, não alcança uma competência em nada. Então eu falei em outra live, você precisa ter uma visão. A visão de quem você é, para onde você está indo, e isso você não adquire é, de um dia para o outro. Você precisa investir em você. Você precisa... Olha, olha só. O pessoal, interage comigo aqui, você que está aí. Temos já quase 70 pessoas aqui. Deixa o seu like aí. E interage comigo aqui, nos últimos, nós estamos no mês 7, vamos entrar no mês 8, nesses sete meses que passamos, vocês são meus irmãos em Cristo aqui, fazemos parte da mesma família, ok? Eu acredito que sim. Mas coloca aí para mim, quantos livros, só não vale mentir, hein? Mas quantos livros que nós lemos nesses últimos oito meses? Quantos livros que nós lemos? Entende? Quantos livros? E quando eu digo lemos, pode ser que a pessoa ouça um audiobook, pode ser que ela leia um PDF, pode ser que leia um, em um livro. Porque o povo é, da, da onde eu vim, né? E muitas igrejas tradicionais, são presos em uma redoma que tudo Deus vai fazer. Tudo é Deus que vai fazer, eu não preciso fazer nada. E aí eu, eu venho com uma vida, às vezes, toda destruída e esperando que Deus vai fazer. Deus não vai fazer, meu amigo, Deus não vai fazer. Entende? É, Não vai fazer nada. É igual o Cortella diz, a vaca não dá leite, meu querido. A vaca não dá leite. Você tem que ir lá tirar o leite dela. A vaca não dá leite. Isso parece simples, mas não é. Então, você hoje, se você está aí ouvindo, você está aí comigo, faça, faça um favor para mim. A sua realidade hoje. Eu gostaria de estar em uma sessão com você aqui em grupo para que eu pudesse... É, te, poder te orientar, mas se você escreveu a sua qual que é a sua página hoje, a página da sua vida atual, o que, que você está vivendo hoje exatamente as suas amizades, o seu peso corporal, a sua mentalidade, a sua conexão com Deus, o seu casamento, as suas tu, tudo que está em volta de você é exatamente resultado do que você fez. Como que está isso? E aí você fala assim. Muitos, muitos. É, nós estamos fazendo um treinamento agora. Eu acredito que tem por volta de 70 pessoas lá. Mais ou menos isso, está no grupo lá. E nós temos uma pesquisa para entender qual que é a renda das pessoas que estão conosco nesse treinamento. Eu acho que a média deu de R$ 1.500 a R$ 2.000, R$ reais, 2.500, reais a média de salário. E o que, que acontece, gente? Nós vamos conseguir fazer o que com isso daí entende o que, que você vai conseguir então você precisa aumentar a sua competência você precisa aumentar o seu ganho de alguma forma e você não consegue aumentar seu ganho se você não aumentar a sua competência você precisa ser bom em alguma coisa nesse mundo você precisa ser bom entende então como que eu saio de uma crise tem pessoa que ela tem a possibilidade para sair de uma crise, ela tem a possibilidade. Estou falando sobre finanças. Ela tem a condição de fazer bolo de pote. Sabe, ah, bolo de pote? É uns bolinhos que você coloca no pote e vende. Ah, mas eu tenho vergonha. Né? O que, que as pessoas vão pensar de mim? Entende? E essas são barreiras emocionais que vão te embarreirar para que você não alcance aquilo que é para você. Pessoas sabem fazer pão. Faça pão. Aí, mas, irmão, e Deus? Aí Deus vai te ajudar. É impressionante como que Deus é investidor. A pessoa ela começa a fazer. E quando ela começa a fazer, Deus entra de sócio no negócio. É impressionante isso. E a pessoa ela faz com o coração e ela faz com excelência. E, e ela vai se tornando próspero porque Deus vai ajudando, Deus vai abençoando, Deus vai dando condições. Quando você está fazendo. É, aquilo que nasceu no seu coração aquilo que Deus colocou sobre você Deus vai te abençoar, eu tenho tido experiência que vocês não, não, não tem como ter noção do que eu tenho vivido, porque o desejo era de estar falando sobre a palavra de Deus entre outras coisas e tal, e Deus tem nos dado condições de estar aqui, de estar falando, de estar fazendo, de fazer podcast de estar aprimorando é, enfim mas você precisa se colocar a caminho você precisa fazer se você não fizer, ninguém vai fazer para você. Então, em qual área que você tem uma especialidade, em qual área, olha, se você tem aí 20, 30, 40 anos e você não sabe fazer nada, você não, não consegue fazer nada, você não tem uma especialização, então você precisa conseguir um trabalho base, um trabalho que você só vai simplesmente estar ganhando o básico, mas para que com esse trabalho, você consiga pagar uma especialização, uma competência para você. E aí onde você deve entrar em um treinamento e você deve analisar quais são as suas competências. Nós estamos falando como que sai da crise. Analisa qual é a sua competência. A minha competência, vamos colocar aí. Eu sou. Ah, eu gosto de dirigir. Dirijo muito bem. Sou um bom motorista. Ok. Essa é a sua competência? Então vamos, vamos é investir nisso. Você quer ser motorista do quê? Qual que a remuneração que vai dar para isso? Talvez caminhoneiro, carreteiro, motorista de ônibus, não sei, motorista particular, você precisa se inteirar, OK? Naquilo que você quer fazer e o rendimento que aquilo vai te dar. Olha, eu quero fazer tal coisa e isso vai me dar a condição tal por mês aqui. Então, o teto máximo que eu vou chegar de um motorista vai ser ganhar X. É isso que eu quero para a minha vida? Então, eu vou tirar a habilitação, eu vou tirar os certificados que necessitam para isso e eu vou começar a trabalhar com isso, ok? Para que eu chegue numa estatura de entrar em uma empresa boa para ganhar esse valor. Se não fizer assim, meu querido, você nunca vai conseguir sair é, da casa que vive, do carro que, que anda, dessas Dessas questões, ok? Deixa eu cumprimentar quem está chegando por aqui. Aqui, ó. Deixa eu colocar o um comentário aqui da Alcineide. É verdade, irmão, eu tive essa experiência. Deus me ajudou muito e foi fazendo bolo de pote. Exatamente. Por quê? Porque tem, tem pra tem pessoas que o que o bolo de pote não vai funcionar, mas tem pessoas que vai. Então você precisa descobrir o que é bom para você, OK? Boa tarde a todos. paz Deus, gosto muito do seu trabalho. Amém. Obrigado pelo feedback. Lígia, Paiva, um abraço Lígia, da comunidade, tá com a gente. Elias, Daniel, eu curto muito seus podcasts. Me diga qual a melhor Bíblia para estudo. Não existe melhor Bíblia para estudo, irmão. Não existe, existe você ter várias Bíblias. Porque dependendo do que você quer, você precisa consultar em uma Bíblia, consultar em outra. E se você está fazendo teologia ou você não está, qual curso você está seguindo? Então não, não existe assim uma melhor Bíblia. existe algumas Bíblias boas, ok? Para estudo. É verdade. Do céu só cai chuva, é verdade. Bom livro. É verdade, irmão. Eu tive essa experiência. A Armando Bolipote. Luisa Lima, paz do Senhor. Chegando agora, Ezequiel também. A Helena Neri, Graça e Paz. Pois é, isso é verdade. Então, assim, gente. Maria de Lourdes chegou por aí. Paz, Deus. Amém, tudo bem? Então, olha só. Você tem algum grupo de estudo? Tem aí embaixo. Tem uma descrição aí dos grupos do WhatsApp, o clube de treinamento. Então, olha só, gente. Eu cansei de ver, mas cansei de ver mesmo muitas pessoas dentro da igreja, mas assim, de, de carreta fechada, esperando um milagre. Essa eu acho que é uma das minhas maiores revoltas. E é o que me levou também a estudar e a me dedicar em estudar, sabe? Em buscar mais. As pessoas vivem um casamento horrível e ficam esperando que Deus vai fazer um milagre. As pessoas vivem em uma condição precária e esperando que Deus vai fazer um milagre. E elas vão na igreja e o que elas ouvem é que Deus vai fazer. Deus está chegando. Deus vai fazer. Deus vai. Deus vai te dar e Deus não vai dar. Essa é a verdade. Deus não vai dar. Então, como vencer os tempos de crise é você se preparar para a crise. Você tem que estar preparado para isso. Você tem que estar sempre, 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 cada dia. É, nós temos uma cultura que você você descansa sábado e domingo, você trabalha de segunda a sexta-feira, vamos por das sete da manhã às cinco da tarde, chega em casa, vai descansar, sábado e domingo descansa, ou sábado da parte da tarde e o domingo fica descansando. Isso é uma, é uma vida muito pobre. É uma vida muito pobre, sabe por quê? Só quem pode viver uma vida dessa é como nós chamamos, marajá. É rico. Não existe isso. Como que uma pessoa que não tem uma casa para morar, ele chega na casa dele depois do trabalho e vai dormir? Como que uma pessoa que não tem uma casa para morar, não tem um apartamento, ele compra um celular de cinco mil reais parcelado em 12 vezes? Dá para entender? Dá para entender que mente disfuncional é essa? Que. que Crença, que, que crise de, de realidade que essa pessoa tem. Então, e o que mais tem é conteúdo para que nós possamos evoluir. Entende? O dinheiro não traz felicidade, gente. Isso é verdade, claro que é verdade. Dinheiro não traz felicidade, mas ele proporciona para você ter uma vida equilibrada, um casamento equilibrado, filhos equilibrados, tudo isso você não vai lá no mercado. Eu não consigo ir lá no mercado e falar: olha, gente, eu. Eu faço vários tipos de trabalho, voluntário tal, e eu tenho muito amor. Vou te dar aqui um quilo de amor e você deixa eu fazer minha despesa. Não existe. Não existe. Precisa de energia. Olha, aqui é energia, o dinheiro. Você tem que comprar, você tem que levar para sua casa. Você... É assim que funcionam as coisas. E nós somos cristãos e nós é, nos entregamos tanto ao mundo espiritual e esquecemos que nós somos uma tricotomia: corpo, alma e espírito. Então, nós não podemos ser ignorantes acerca disso. Você precisa. Agora, existe uma questão de propósito. Aí é uma outra é, é outra história. Quando você está na dependência de Deus, existe isso? Existe. Mas é, é uma linha muito justa isso. A pessoa que vive na dependência de Deus. Entende? Existe pessoas sim que foram chamadas. Ok, pessoas que foram chamadas para desenvolver um trabalho e eles precisaram se abdicar, se né, precisaram é, sair de trabalhos isso aquilo, e aquilo estão na dependência de Deus, mas são pessoas específicas para isso com uma carreta de sinal, uma carreta de comprovação de Deus e um monte de coisa. Então não entre nisso a não ser que Deus te orientar, mas muito mesmo, senão e mesmo assim todos nós precisamos trabalhar, ok? Deixa eu cumprimentar os irmãos. O Alessandro Marcelo chegou por aí. Graça e paz. A Kátia Fernandes. Graça e paz. Dando like. É isso aí. Graças e paz, irmão Daniel, a todos. Mais uma tarde de conhecimento. Amém. Tamo junto. Deixa o like aí. A Tereza Cristina chegou também. Graça e paz. Irmão Daniel, acabei de terminar minha casa fazendo faxina. É cansativo, mas pagar bem, então. Pensa. Mas graças a Deus, concluí meus estudos. Estou no serviço, mesmo cansativo. Hoje, graças a Deus. Mão Daniel, acabei de terminar minha casa fazendo faxina É isso aí Eu não entendi muito bem, se a irmã, terminou de fazer a faxina, mas eu acho que é acabou a casa, né? A construção é isso. A maioria das pessoas vivem de aparências, principalmente os religiosos. Nós somos assim, nós somos muito assim. A maior mentira que tem, a maior mentira, a maior, a maior fake que tem, ilusão, gente. A maior se chama Instagram, se chama Facebook. Sabe, essas coisas ninguém vai lá mostrar o um dia, olha, olha a minha esposa aqui, ó, braba virado trem aqui, ó, ela com a faca na mão, eu com outra, sabe esse tipo de coisa? Claro que eu tô brincando, tô exagerando, mas ninguém mostra isso. As pessoas mostram o quê? As pessoas às vezes deixam de fazer coisas na vida para ir em um lugar para tirar uma foto para postar, porque estão vivendo uma vida de mentira, uma vida de aparência. Cada vez mais o mundo está sendo levado a isso, entende? Então, ó, olha o poder que está atrás de Instagram e Facebook, dessas plataformas, porque se não, se não tivesse onde postar essas coisas, é, o turismo, todas essas questões seria muito menor. Porque as pessoas elas vão muito hoje para quê? Para postar uma foto. Já foi feita uma pesquisa o seguinte: olha, se você pode ir em uma viagem de mil reais, ok? Tô colocando su su uma suposição. E essa viagem de mil reais, você pode tirar quantas fotos quiser e postar. Ou você ganha uma viagem de 10 mil reais. Só que nessa viagem de 10 mil reais, você não pode postar nenhuma foto, nem falar para onde você foi, nem nada. Você só pode ir, mas é em off. Você não pode... O que essas pessoas preferiram? Ganhar a de mil, que podia postar tudo, ou a de 10 mil, que não podia postar nada? O que vocês acreditam? Diz aí para mim. Daniel, eu cheguei a ver um irmão na igreja perder o seu emprego de anos para funcionário novo porque ele era mais talentoso e qualificado. Eu fiquei triste para ele. Pois é. Voneide Oliveira, paz o Senhor, Vanessa Aparecida, paz de Deus, Oneides Oliveira, irmão, paz de Deus. Deus deixou muito claro, faz tua, tua parte que eu te ajudo. Pois é, isso é verdade. Vivi um casamento tóxico por longos anos, por acreditar em milagres, sem me posicionar. E, e, isso, isso é outro crime, isso é outro crime. Isso é outro crime. Você obrigar pessoas a viver um casamento destruído. Gente, eu não sou a favor de separação. Ouçam bem que eu estou dizendo, eu nunca fui, nunca serei. Mas também não sou a favor de ninguém passar uma vida, uma vida sendo agredida fisicamente, emocionalmente. Ah, mas tem que ficar. Eu jamais, gente. Tem pessoas que fazem errado, fazem aquilo que não é certo perante Deus e a Bíblia. Quando vem a prova, e fala que é Deus que está provando, não assume os seus erros. Pois é, aí é uma questão o seguinte. Você precisa, você que está assistindo aí, é, você precisa juntar aquilo que você faz e você cumprir os princípios, certo? Se nós estamos falando de finanças, cumpra os princípios de finanças. Aprenda sobre oferta, sobre dízimo e sobre primícias. Eu não estou nem um pouco importando, é com quem fica aí é, gritando aos quatro ventos: que dízimo, não sei o quê, que pastor ladrão. Tanto importa tanto faz para mim isso não importa mas você que está aí quer aprender e quer ter uma vida próspera você não precisa andar na, na lei mas ande nos princípios aprenda a fazer isso Aprenda aquilo que você fizer na sua vida precisa transbordar na vida de muitas pessoas ok? mas como às vezes você trabalha e você o que você ganha precisa ser usado para o reino precisa ser canalizado para o reino de alguma forma ou para alguém que faz entenda isso. São princípios, tá bom? E tudo que você fizer, tudo, tudo, tudo está sendo computado e registrado. E Deus vai acertar contas com você. Fique tranquilo e tranquila. Deus vai acertar contas com você. E se você entregou é, os seus princípios a algum banqueiro, Deus não vai cobrar seu, mas ele vai cobrar ao banqueiro. Será que eu explico isso aqui? Acho que eu vou explicar isso aqui para vocês. Deixa eu ver. O que você me diz daqueles irmãos que não querem trabalhar? E eles, você arruma emprego para eles. Daí eles pedem para sair, para viver da obra da pedágio É, irmão, pegou pesado, hein? Aí você quer deixar o nervoso mesmo. Eu tô me equilibrando. A, a, a Aline tá aí. A Aline falou que eu fiquei nervoso. Eu não fiquei nervoso. Não, mas olha só. É o meu jeito de expressar, gente. Mas aí é, é pra acabar, não é não? Hã? Ai, ah, Jeová, tem gente que deixa o chinelo bom em casa para andar com o chinelo arrastando furado, para que os irmãos obra da piedade vai levar uma cesta básica, não é? Eles são tão tão eles são tão tão esperto malignamente que eles até o jeito de falar, cabecinha baixa assim, sabe? Ô, oh, irmão, mas deus, é como como Deus quer, né? Deus sabe, né? Olha, é, tanto, é tanta maracutaia nisso, é tanta maracutaia que vocês não têm nem noção do, disso daí. Um monte de pessoas é, né, que são mal intencionados para que recebam um terno, para que recebam, né? e as casas onde chegam as roupas e aí os parentes daquela dos irmãos não são todos né mas as casas que recebem aqueles sacos de roupa aí quem mora ali na casa ou os parentes mais próximos vai lá escolhe o melhor e depois ah Jesus vamos embora para frente vai Vanessa aparecida vamos embora velho mas esses irmãos que arruma emprego e saem, tem que ter um acompanhamento né tem que ter um acompanhamento a Bíblia, a Bíblia é tão, tão fina e refinada que ela explica como fazer isso. A, a viúva, para ser sustentada, tem que ter acima de 60 anos para ser sustentada. Não pode ter filho ou parente com saúde. Tem que ser sozinha. Entende? Então não é qualquer um só porque está passando necessidade que vai ser sustentado. Tem que ser a luz da palavra agora tem pessoas que estão com saúde pessoas trabalhadoras pessoas que são esforçadas mas está passando por um momento de crise está com a luz cortada foi desempregado está passando por um momento e precisam ser ajudados entende lá irmã tá dizendo ó, terminei minha casa terminei de construir minha casa fazendo faxina é é isso daí Parabéns, Luiza Lima. Parabéns para você. Fico feliz de ouvir isso. De ler isso. Fico feliz mesmo. Pessoas que vão para cima e conquistam aquilo que querem e batalham e lutam. O meu Deus, ele é assim. Ele apoia pessoas que trabalham. Às vezes a pessoa não tem nem crença, mas Deus apoia pessoas que trabalham, que são honestas, que são verdadeiras, que vão para cima. Olha lá. Exatamente. A, a resposta da pesquisa foi totalitária todo mundo prefere a de mil todo mundo prefere a de mil porque não adianta nada você ir e não poder mostrar, entende? Bom, Daniel, se Deus quiser e com foco e esforço da minha parte vou montar uma lanchonete para mim para que eu possa alcançar meus sonhos irmã Kátia faça mas descubra como fazer antes de entrar Ok? Descubra, eu vou te falar algo aqui riquíssimo. Pegue isso e a irmã é de BH Contagem, né? Vá aí. Olha só, irmã, isso aqui vale ouro refinado, irmã. Não sei como, mas é, ore a Deus para que você consiga fazer isso. Vá, ou se você já trabalhou em alguma e tal. Eu te indicaria assim, ó. A irmã tá sempre aqui nas lives, eu vou falar com você aqui alguns minutos. Então, primeiro, vá aí na sua cidade. Descubra uma que vá muito bem uma lanchonete que vá muito bem. Por quê? É, a irmã ama fazer os salgados, mas só fazer salgados não vai deixar ninguém próspero. Você ama fazer salgados, mas precisa ter administração e visão de negócio. Senão, não funciona. Você pode fazer a melhor comida, mas se não tiver alguém para administrar, saber comprar, saber precificar, o quanto eu posso vender, o quanto eu posso ter de margem, e alguém que tem visão, então, por isso que acaba muitas empresas fechando. Então, o que, que eu falo para a irmã, de todo o coração, vá, se já, já deve, às vezes já trabalhou em algum lugar assim, mas é bom que você alcance alguém que já faz e que já chegou onde você quer chegar. A pessoa já está onde você gostaria de chegar. A pessoa já tem uma lanchonete com 10 anos, já tem uma lanchonete, então essa pessoa, ela já vivenciou tudo que você vai precisar vivenciar para aprender e que talvez você quebraria no meio do caminho. Então vá até essa pessoa, é, é fantástico, com humildade no coração, a gente chega e, e diz, olha, ou eu quero trabalhar para você por um tempo, ou eu quero saber quanto que você cobra para ser o meu mentor, para me ajudar, eu quero abrir um comércio e eu preciso aprender como que faz. E essa pessoa, ela vai te ensinar o passo a passo como que você alcança o objetivo. E ela vai te falar: olha, não entra por aqui, não faça aquilo, não compre desse fornecedor, é, em tal rua não funciona, e é, tem que ser em uma avenida assim, tem que ser em tal horário. Isso aqui se aplica para qualquer negócio. Ter um mentor, irmã Kátia. Arruma um mentor ou uma mentora que vai te ajudar. E a gente tem uma conexão errada a respeito de sócio. Não, sócio é só o problema tal, mas é muito bom quando você tem. Alguém de confiança, alguém de Deus, é, e não estou dizendo que é fácil encontrar, mas que você traga para a sua sociedade. Olha, eu sei fazer salgado. Eu, estando no lugar da irmã, com a, um pouco de experiência que eu tenho, eu, se eu sei fazer salgado, amo fazer isso, eu precisaria arrumar, talvez, uma pessoa para administrar e que tenha finanças para ajudar. E eu preciso, talvez, de uma pessoa para me aj ajudar a coordenar as coisas. Então, às vezes tem parente, filho, filha, alguém para ajudar, mas monte uma equipe que as coisas vão fluir. Mas o que acontece? Não não, é, não são promessas. Não são promessas. Ah, Deus vai ajudar. Não funciona, irmã. E eu estou falando aqui, pegando a pergunta da irmã para responder para todos. Não funciona. Você pode ser o melhor mecânico, você pode ser o melhor construtor. Se você abrir um negócio sem saber as regras do jogo, você vai falir. Você não vai conseguir ir para frente. Você precisa aprender a jogar o jogo. E isso é Deus pode te abençoar de toda toda forma, mas você precisa aprender a fazer isso. OK? Você precisa aprender a fazer é entrar em um negócio. Eu tô dizendo para você porque eu já entrei em vários, inclusive já falei vários, OK? Então, abri quando tinha 20 anos, 24 anos e estudei muito acerca disso. precisa aprender. E eu digo para irmã Deus colocou isso no seu, no seu coração, vai e faça. Faça com cuidado, com e mas faça. Tenha a atitude de fazer. E ore a Deus que Ele vai te abençoar, largar os teus passos, mas nunca. Aqui, finalizando aqui o que eu estava falando para a irmã Kátia, é a oração para você abrir um negócio para funcionar, irmã Kátia. Pega aí, se fizer sentido para você. Nunca, Deus, eu preciso porque eu quero uma lanchonete, Deus, porque eu preciso alcançar os meus sonhos. Isso você não vai tocar muito no coração de Deus. A oração certa para que você tenha resultado. Deus, me abençoa. Eu tenho a minha família, tenho os meus sonhos, mas o meu desejo é fazer o teu reino. O que o Senhor colocar na minha mão. Eu vou desempenhar o teu reino. Eu vou investir no reino. Eu vou pegar uma parte disso, eu vou investir no reino para alcançar almas, para falar a verdade, para sabe o que tiver no seu coração. Coloque o projeto de Deus junto do seu projeto, as chances de dar certo é muito maior. Gostaria de continuar falando aqui, irmão, mas vamos, vamos para frente, tá bom? Se alguma coisa disso servir, irmão, senão põe no mural lá. Um dia acaba servindo, tá bom? Alessandro, a cultura do brasileiro é ensinar os filhos para serem empregados, não há uma educação no sentido de empreender. É, porque, primeiro que no Brasil é muito difícil empreender, muito, mas muito mesmo. O governo faz de tudo para tipo, quase proibir de você empreender. Segundo, que essa cultura é até ali os anos de 80, que quem trabalhava registrado tinha uma certa segurança, estabilidade e tal, mas as coisas mudaram muito e os nossos pais ainda são daquela época e a visão deles é do mundo deles, né? Eu conheço uma família assim que vive sustentado pela piedade. Pois é, tem muitos. E muitos são. são acaba sendo aquele esquema, sabe? Muito esquema. Sabe o que é o esquema? É o telefone. Ô, ah. oh, irmão, só Deus, né? É assim que chega as conversas é pra Diácono, irmãs da obra da piedade é nós. O irmão Zezinho lá tá passando uma prova, só Deus. Fiquei sabendo que os filhos não nem leite pra beber. Sa sabe, sempre é um esquema, assim. E aí um fala pro outro, aí chega lá. E, e vai seguindo, né? Bom, eu passei por uma crise financeira, eu pedi direção a Deus e Deus me deu uma ideia para vender bolo de pote. E eu nunca tinha feito para vender, deu muito certo, vende muito. É isso aí, é isso aí, muito, muito bom. Meu eu saí de um casamento de 32 anos, onde por volta dos últimos 3 anos de fachada, e por eu não concordar com essa prática, renunciei meu cargo, fiquei sem poder tocar na igreja. Não posso falar que a respeito do casamento você fez certo, não sei como que era a sua vida. Um dia todos nós vamos ter que responder sobre isso. E a verdade será exposta. Então, Deus sabe os seus motivos e a sua verdade que você carrega no coração. O da igreja, para mim, é o menor dos problemas. Uh, o menor dos problemas é a igreja. Não tem problema nenhum com o ancião e nenhum poder parar de tocar. Embora isso esteja, possa estar no seu coração, mas isso não, não é o mais importante. Agora, diante de Deus, nós vamos ter que chegar lá, né? Porque tem muitas pessoas... Que é o que acontece? É, tem casos, muitos, muitos casos, né? A mulher separa, o homem separa e fica ali esperando que um peque para poder ter liberdade, né? Eu imagino para responder diante de Deus isso o negócio vai ser feio, hein? Por quê? Tem uns que deixam de cumprir o seu papel no casamento e para que espere o outro pecar, para que assim fique, fique livre do casamento, para poder casar de novo, para Imagina isso é, diante. De Deus, porque todos vamos ter que responder sobre isso. Imagina como que não vai ser. Quando a verdade for colocada para todos, hein? Né, deixa eu ver quem está aqui. José Lucas, já já cumprimentei. A Maili Herculano chegou por aqui também, tá sempre com a gente. A Luvas vasconcelos É Lu que estava entrando com o perfil da, da filha, eu acho, não é? Zé Lucas, é verdade, meu irmão. Conhece, irmão, começou uma loja, foi enganado por um amigo, não desistiu e hoje tem três lojas. Pois é. Minha filha precisa aprender isso, o que será, hein? Nem sei o que que é, irmã Começaram como delivery é ótimo. começo irmã Kátia Falo por experiência. Olha aí, ó. Olha aí. Olha, olha o network aqui. Irmão Mariana Santos, conhece sobre isso, sobre vender salgado essas coisas? Já pega o contato aí, ó. A irmã Kátia, já pega o contato da irmã Kátia, já faz uma conexão aí, já troca experiência. Olha que top. Ok? Saudações a todos. Gay agora, eu acho que é isso, né? A Mauri Mendonça, mano, eu estou muito em paz. E hoje desfruto, tá verdade. Pois é. É isso aí, o Cláudio Faustino, Eric, Uma Maria Solidade. Eu ouvi o irmão falar que nós não vamos se conhecer lá no reino. Eu falar? Deve ser, deve ser algum desinformado, né? Eu acho que a Armavana tá falando de algum desinformado que falou que nós não vamos nos conhecer. Eles não sabem nem que é reino, né? Dirá falar se vai se conhecer ou se não vai. Pode Deus, eu, graças a Deus, eu vendo produtos para cabelos cacheados e lisos. Graças a Deus. É isso aí, vamos fazer network aí, gente. Vamos. vamos. Bora pra cima. Então, assim, gente, existe muitas questões aí de crise, de problema. Como que nós vencemos isso? Nós vencemos de vez em quando, nós precisamos é... Deus é tudo pra nós, ok? Pra mim é tudo. Deus é, é a minha essência, minha existência. Mas de vez em quando para você acertar um negócio, você precisa de vez em quando colocar na sua mente assim, ó, Deus não existe. É preciso fazer um corte eu dizendo isso? Deus não existe. Se Deus não existisse, o que eu faria? Porque às vezes você fica acreditando que Deus vai fazer um milagre, acaba te embarreirando, embarreirando você colocando uma limitação naquilo que era para você fazer. Porque você fica delegando isso para Deus, acreditando que Deus vai fazer. Então, de vez em quando, você precisa pensar. E se Deus não existisse? O que, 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 que eu faria nessa situação? Entende? Então, assim, as crises, o que eu estava falando, sempre vão acontecer mas também vai ter sempre pessoas prosperando em tempos de crise, porque são pessoas que vão se posicionar melhor. Às vezes você que está assistindo essa live hoje você não gosta da realidade que você vive, da vida que você tem e talvez para você é, estar em uma posição melhor, talvez é um plantio de cinco anos. Provavelmente às vezes você vai ter que fazer um, um projeto para daqui cinco anos, para daqui dez anos. E você construindo essa meta, construindo essa visão, você talvez chegue com dois anos, com três anos. Mas se você não construir essa visão, você não consegue chegar. Você precisa ter uma visão. Você precisa ter um caminho para você fazer, para você ir. Entende? Você precisa ter um caminho para você seguir. Senão as coisas não fluem. Se Deus quiser mudar a rota do seu caminho, ok. Mas você precisa ter um caminho para você seguir. Então entenda isso e sem ajuda gente sem ajuda nós não conseguimos chegar eu não sei o que vocês pensam sabe mas não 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 adianta não adianta sem ajuda sem ajuda nós não conseguimos nós precisamos de mentores nós precisamos de treinamento nós precisamos de pessoas nós precisamos ler bons livros nós precisamos de tudo isso para que a nossa vida vá em frente se você está em uma crise no seu casamento. Então, você precisa ler livros sobre isso, você precisa assistir vídeos sobre isso, você precisa buscar conhecimento sobre essa questão. Qual que é a sua crise? Todos nós temos. Qual é a sua crise? Ou qual é o que é aquilo que você quer melhorar mais? Já está bom, mas eu quero melhorar. Não, não está bom e eu quero ficar bom. OK? Estão compreendendo? Então assim. É, nós viemos aqui falar sobre os tempos de crise, né? Aqui no canal funciona muito bem o quê? Tema livre. Nós já. Eu pelo menos já observei isso. Deixar o tema livre e vai respondendo as perguntas das, das pessoas que vêm aqui. Por quê? As pessoas que se conectam aqui, a, a, a grande maioria está voltada mais ao mundo espiritual. Sabe? É, está ligada a, a questões espirituais e querendo saber do mundo espiritual. Mas muitos vivem uma vida de derrota e precisam entender cumprir princípios. Entende? Precisa aprender cumprir princípios. Para que a sua vida vá bem, você precisa compreender é, as regras do mundo espiritual e do mundo físico também, do mundo mental. Você precisa aprender essas coisas para que a sua vida vá bem. Deixa eu ver quem está chegando, se tem pergunta. Irmã Mariana, Deus abençoe. Eric. O Pablo Marçal, conheço ele dos vídeos, né? Eu tive um treinamento... Ah, não tá aqui meus comentários. O Pablo, faz anos que eu tive possibilidade de falar com ele, conversei com ele. O Pablo Mar... Marçal, né? O Pablo Marçal, ele fez uma oração pra mim com a mão no meu peito. Lembro até hoje. Nunca imaginava que o Pablo ia virar o que ele virou, né? O cara virou um grande player, né? Eu fui em uma conferência e ele estava lá, e o, o Pablo ele fez lá. É, entregou um conteúdo tal, e tal, e depois eu conversei com ele. E eu ainda estava no ministério. E eu ia em, em algumas conferências, eu já vim estudando há muito tempo, e eu, eu fui em uma conferência meio que escondido, sabe? Porque ninguém podia saber, né? Você tá de cooperador e tal. E ia lá, eu conversei com ele e tal. E, e aí ele fez uma oração pra mim e tal. E, e até falou algumas coisas para mim que até faz um pouco de sentido. Conheço ele assim, mas nada de, de amizade, né? Mas sei quem é. Sobre a live de ontem, tem uma dúvida sobre o salvo, que santifica a casa. Um salvo, um salva a casa toda, é isso? A salvação não seria individual? Sim. Tânia, é, você, você, você está no clube de treinamento? Porque se tiver, você poderia perguntar na, no nosso próximo encontro. Você poderia fazer essa pergunta lá, porque é um assunto mais fechado, ok? Então, se você estiver lá, seria melhor. Porque abrir aqui no YouTube é uma, uma questão já um pouco mais, mais complicada de abrir isso daqui. Porque um, um, uma grande porcentagem. Temos. Não podemos criar uma verdade através disso, Tânia, porque só tem um versículo de Paulo falando, entende? Então não posso falar é, aqui abertamente o que eu acredito e o que a Bíblia diz sobre isso no meu ponto de vista. Se você estiver no clube, lembra no próximo treinamento, agora do mês 8, que nós vamos estar juntos, e aí nós lá podemos abordar sim, muito mais aberto, ok? Dizendo, olha, é ou não é, tá bom? Então esse assunto eu prefiro responder lá. E Deus, como é bom, sempre colocará um Melquisedeque na nossa vida. É, gente, essa questão de Melquisedeque, vocês precisam compreender isso. Precisam compreender isso. Abraão estava com a vida travada. Quando Deus colocou Melquisedeque na vida dele, foi fazer uma oração e destravou todo o propósito de Melquisedeque. Isso daqui é, é muito profundo. Eu passei uma crise financeira fazendo minha faculdade. Fui vender como ambulantes. Deus me honrou. É isso aí, Mariana Santos. Aí ó, que legal. Meu irmão Amado, esse trabalho é lindo e tem educado edificado bastante. Que bom. Eu estou com fi... é fibromialgia, né? Acho que é isso, né? Já me falaram que pode ser espiritual. Qual é a sua opinião? Não, cientificamente é fibromialgia, né? Alguma coisa assim, né? Mas cientificamente, isso daí, uma grande porcentagem disso é emocional, não espiritual. É emocional, ok? É uma enfermidade do que eu lembro, que eu estudei muito sobre isso, muito assim, sobre doenças emocionais. Então, a, essa daí é uma questão emocional, não espiritual. Então, gente, o que, o que que acontece? Olha só, quanto, quanto conteúdo nós temos aqui gratuitamente! Muito, muito conteúdo nós temos aqui. O YouTube tem muito conteúdo para você consultar. Você deve tomar cuidado onde você vai pôr a sua mente, né? Os arquivos que você vai colocar dentro da sua mente você tem que tomar cuidado. É a mesma coisa é, que você precisa também. Você precisa tomar cuidado com a sua alma, o que você coloca de conhecimento dentro da sua alma, tá bom? Então tome muito cuidado com isso, sempre com tranquilidade e Deus vai te honrar, Deus vai me honrar. Vamos fazer o reino, vamos levar a mensagem, vamos levar a mensagem a pessoas que estão presas de várias formas. Vamos dizer o quanto que Deus é bom, o quanto que Jesus salva, o quanto que Jesus transforma, mas você não precisa. Entenda isso, você não precisa ou ter Deus ou ser próspero. Não tem nada que te impeça de ter Deus e ser próspero. Você não precisa ou ser bem sucedido ou ser é, é, ter um casamento bom, ter um casamento excelente, ser feliz no casamento. Você pode ter os dois. Trabalhe para isso. Sabe? Se, se movimente, haja. Tenha atitude que vai levar você a ter resultados. Às vezes eu atendo assim. Como eu faço mentorias, então às vezes chega lá uma pessoa que o marido não vai nem com reza de padre velho. e o marido não vai, não quer desenvolver, não quer ir, não tem sonho, não quer construir, não quer, não quer é, ter uma condição legal, não quer ter saúde, não quer ter nada. Mas o que que acontece? A visão é o seguinte: faça você, faça você. Você não pode estar na dependência de ninguém. Você precisa ser você. Ah, mas é um casamento. Pois é, faz o que é para você fazer. Cuide de você, faça o melhor, se especialize, sonhe, faça acontecer a sua vida. Quem quiser junto com você que vai. Quem não quiser, que fica para trás, irmão. É assim que funciona. Estou falando de ficar para trás pra você romper um casamento. Mas, ah, eu não faço a faculdade porque minha mulher não me apoia. Ah, vá, vá, vá! Hã? Ah, é porque o meu marido. Faça, faça, vai estudar. Quem, quem quer vencer trabalha de, de dia, estuda à noite, faz um trabalho extra no final de semana. É assim que funciona. Ok? O Abra doidão ligado. <laughs> pois é. Ele cresceu muito, né? Ele cresceu muito no, nos últimos anos e é, é um cara que tem muitos princípios bons, mas é, eu só acho que ele começou a entrar em uma área que não. Não deveria. E não é de política, não. É quando ele começou a falar contra pastores e uma, e uma questão que eu acho que ele não tem autoridade para falar sobre isso. Quais são as doenças espirituais? Todas. Todas são. Todas podem ser doenças espirituais. Um câncer, um, tem é, é, diabetes, a coluna, tudo. Pode ser uma doença espiritual, ok? Pense nisso. É, outro dia eu vi o um relato de um. Um cara que mexe com ocultismo aí é, dizendo que ele fazia visita para enfermos e esses enfermos. Muitos que ele visitava ficavam, eles ficavam curados e ele foi indagado porque ele disse que é porque ele tinha um guia, né? Para quem conhece um pouco de batalha espiritual sabe que é realmente assim. E os espíritos que andava com ele, então ele ia no hospital fazer uma visita para o enfermo. Enquanto ele estava falando com o enfermo, o, os guias dele estava conversando com os espíritos que estava com os enfermos. E muitos dele convencia esses espíritos a deixar os enfermos e os enfermos saravam. E a, aí tem a, alguns ignorantes que vai falar que é absurdo, que a, não tinha mulher corcunda que Jesus mandou o espírito embora e ela ficou sã? Entende? Então, muitas muitas enfermidades são espirituais. Não todas, claro, mas existem muitas que são. Eu espero assim que, que vocês possam, é, sabe, abundar sobre isso, ser abençoados sobre isso. No clube de treinamento, no mês 8, nós vamos começar a fazer treinamentos de finanças. Eu espero o que eu puder. Passar para vocês para que vocês sejam prósperos, para que vocês sejam felizes e façam pelo reino e trabalhem pelo reino e invistam no reino. Você não pode fazer é querer para si, querer ser abençoado. Se você não tem o propósito do reino, não faz sentido. Você Deus vai te dar talentos, você vai granjear os talentos, vai ganhar e vai investir no reino novamente. É assim que funciona. É para isso que nós estamos nessa terra, ok? Foque nisso, pense nisso. Para que você tenha uma vida próspera. Foco, foca em ser próspero, porque Deus precisa de pessoas prósperas sobre essa terra. E que Deus te dê um casamento maravilhoso, uma família maravilhosa, empresas sobre a sua mão. Que Deus te prospere onde você colocar as suas mãos, os seus pés. Que Deus te dê estratégias e faça você prosperar. E você sempre lembre do reino de Deus e invista no reino onde nós investimos em almas. Tá bom? Deus abençoe vocês grandemente e até quem vai estar no treinamento amanhã, 7 horas da noite nós começamos o nosso treinamento ok quero agradecer aqui a irmã Sara Ramos que enviou um super superchat de cinco reais obrigado, obrigado por enviar o seu super superchat, a Maria de Lourdes também enviou um super superchat de dois reais obrigado, quem quiser ajudar o canal tem um pix aí embaixo, também tem um superchat e obrigado Amanhã, 7 horas, nós estamos no treinamento, tomando o governo. E segunda-feira, nós estamos aqui novamente, 14 horas. Obrigado pela sua presença aí, viu? Gratidão. Um abraço a essa família maravilhosa que Deus tem nos dado. Fica com Deus.